a gente fala é do chão da sala de aula né, e na defesa da docência, uh, uh, dos trabalhadores da educação, das comunidades escolares, da gestão democrática. Então, é com muito orgulho que hoje aqui eu represento as vozes uh, que, que se juntaram na Constituição do Fórum Nacional Popular de Educação, que é o FNPE. Nós somos milhões de brasileiras, brasileiros e brasileiros no Fórum nacional popular de educação né? que nos unimos na defesa da educação pública e popular democrática inclusiva de qualidade social para todas todos e todos é, é, é... E hoje, então, aqui eu defendo, né, trago, represento essas vozes no 13o Seminário Aberto do FEPENG, que é o Fórum Estadual Permanente de Educação, de Minas Gerais. É, eu, como né, uma pessoa que nasceu em Belo Horizonte, adoro, né? mas nunca morei, é, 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 é com muito carinho também que eu estou aqui uh, nessa noite. Uh... Bom, nós no Fórum somos né, uma articulação de 40 entidades é, do campo educacional e movimentos sociais. Por isso, eu afirmo que hoje o Fórum Nacional Popular de Educação é o mais importante é, é, território de resistência democrática enquanto passa boiada no MEC. É, é, o Fórum nasceu em 2017, né, de apenas um. É, é, desses, hoje, cada vez mais intensos e sistemáticos ataques ao ordenamento jurídico-legal da educação brasileira. É, é, eu chego a dizer que é um tsunami. De, de, de ataques, né? que começam lá em 2013 ainda, dentro do MEC, mas que vão se intensificar fortemente com o golpe é, é político, jurídico, midiático e cada vez mais militar que foi dado na presidente Dilma em 2016 é, é, e que se configuraram que, que se realizaram, por exemplo, na desconfiguração do Fórum Nacional de Educação e depois do Conselho Nacional de Educação e, portanto, é, nesse movimento, é, forma-se é, o Fórum Nacional Popular de Educação. No nosso regimento, então, no nascimento desse fórum, é, é, a gente defende desde o início, né, e hoje mais do que nunca, né, é, aquilo que está já nos nossos princípios regimentais. E também é com felicidade que eu posso anunciar. Que depois de tanto tempo, muita mobilização, muito trabalho, é, nós conseguimos aprovar esses documentos: o regimento nacional, o regimento da CONAP 22, o documento de sistematização da CONAP. É, é, e, e, e já foram aprovados e estão sendo é, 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 diagramados para serem largamente divulgados. Né? E a gente está aqui hoje para já né, lançar esse convite, pedir essa ampla divulgação. O nosso regimento diz assim. Né? É, é, o nosso fórum é um espaço de resistência e luta pela democracia no seu mais amplo sentido né? e para isso é, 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 é precisa entender a educação como um sistema nacional que vai da, da, da educação infantil até a pós-graduação juntando instituições, institutos de pesquisa é, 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 inclusive a, a, a rede privada é... Nossos cinco princípios, então, são a defesa do Estado democrático de direito e da educação pública de qualidade social gratuita, universal, laica, democrática, inclusiva e com gestão pública, o respaldo ao Plano Nacional de Educação à luz das deliberações das conferências democráticas. A garantia do financiamento público com ampliação progressiva para a educação pública, de gestão pública. E é importante notar que a nossa mobilização no ano passado representou uma importante vitória no movimento contrário a esses ataques que vinham sendo feitos com a, a constitucionalização do Fundeb, é, é, a garantia da gestão democrática, da educação e da liberdade de aprender e ensinar, a valorização dos ideais. E desprofissionais da educação e das instituições educacionais. Então, é, é por isso né, que o papel dos fóruns, como, como a professora Maria Helena já nos lembrou no início, e o papel do Fórum Nacional Popular de Educação, é incidir na agenda política da educação nacional. Por isso é importante é, é, é o tempo todo focar que, quando a gente faz isso, a gente está defendendo um projeto de nação um projeto de nação que foi pactuado. Né, é, é com, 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 com sangue de muitos de nós, né, na construção da, da Constituição Federal de 88, da LDB e do Plano Nacional de Educação, é, é, nesse breve ato democrático da história nacional, que é feita de muito mais é, é, períodos de autoritarismo e ditadura do que de. de, de é, é, Uh, situação democrática em situação de mais democraticismo podemos dizer né é, esse projeto de nação que está explícito nesse ordenamento jurídico legal da educação é, ele ele é sempre foi, a defesa da vida, da renda mínima, do SUS, né? E hoje é mais do que nunca a defesa da vacina para todas, todos e todas as pessoas é, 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 que, que trabalham na educação é, e, e, e todos os e todos os, todos, todos os brasileiros. Mas essa defesa, ela sempre foi contra a educação domiciliar ameaça a esse modelo de educação republicana e soberana, de sociedade soberana via educação democrática, né, que vem sendo construído no nosso país desde os seus manifestos que o fundaram como Dionísio Teixeira, né, ele é contra a ideia de uma educação democrática que não garante a criança é como sendo sujeito de direitos, que é o papel que está explícito no Estatuto da Criança e do Adolescente. Eh, eh, eh. sempre foi, né, de construção e defesa e hoje mais do que nunca do Sistema Nacional de Educação pensando que da educação infantil a pós-graduação para enfrentar a situação da pandemia e um possível pós-pandemia diante da tragédia que estamos é, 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 vivendo nas nossas pesquisas recentes, né, e, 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 e veja, é, é muito arriscado fazer pesquisa do tempo recente, do tempo presente recente, né porque a gente tá, corre o risco de daqui a 50 anos a gente estar tá completamente enganado. Mas Galileu estava e ele continua sendo importante na construção do pensamento é, é, científico e, e, e da história das teorias na, na, na ciência. Né? Então, é, é, é importante mais do que nunca que a gente garanta né, que escolas, universidades, institutos federais, centros de pesquisa sejam territórios de políticas intersetoriais, da educação, da saúde, da assistência social, com atenção aos direitos humanos e escuta aos movimentos sociais. É, é, é... Para isso, a gente sempre vai ser né, contra a emenda constitucional 95. É preciso recompor. Todo o orçamento da educação. Hoje foi dito pelo presidente da CAPES: né, a CAPES está tão sem orçamento que parou de planejar. A gente está vendo isso no censo né, o desmonte, o tsunami, né, é, o desmonte das políticas públicas em amplos setores, desde o projeto de orquestra musical na Rede Municipal de Educação Pública do Rio de Janeiro, até né, a, a, em nível a, da, das macropolíticas, o SUS. E não é por acaso. Caso, né, o altíssimo índice de desemprego, de insatisfação da população, né, o fato de hoje o MTST ter jogado ovo no, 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 no presidente em São Paulo e do ministro da Saúde estar tá ajoelhado pedindo vacina. É, é, a gente está trabalhando aí com alguns sinais, né, os cientistas que estudam o tempo presente, para tentar entender o que está acontecendo. Mas do que a gente vem entendendo, não se tem a menor dúvida de que a educação domiciliar. O que esse novo modelo de híbrido brasileirado que está sendo proposto se contrapõe ao modelo de educação republicana e de sociedade democrática que a gente quer construir, onde a escola é um território de garantia de direitos. Né? Como as escolas militarizadas também são projetos que se contrapõem a esse modelo de educação que a gente defende a EADização da formação de professores, a redução dos currículos da formação de professores com a base base nacional de formação, a redução dos currículos escolares, né? a, a redução da escola ao que tem que ensinar primeiro, depois a redução da escola ao que se verifica que o estudante tenha aprendido com as políticas relacionadas à base nacional comum curricular que reduzem a escola, né, a um mínimo do que ela é, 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 de fato, né. Como também todos os projetos de privatização do público, a gente sabe que já tem 300 dos nossos 5.400 e tantos municípios já tem quase 300, né, que estão é, trabalhando totalmente em parceria com fundações, materiais didáticos, professores, plataformas. Todo o dinheiro do público entregue aos sistemas privados para depois chegar ao público. Não é isso que está previsto na nossa legislação. E, é, e, e o Fórum Nacional Popular de Educação tem, nasceu e vive do dever de fazer essa denúncia. Na defesa da autonomia universitária, na defesa inconteste da liberdade de ensinar, na liberdade de aprender, né? de, de, de circular o conhecimento científico das muitas ciências e as muitas culturas no espaço da sala de aula. Né? Mas, sobretudo, lutar pelo enfrentamento às desigualdades. A gente sabe que a pandemia esgarçou é, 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 imensas desigualdades. Que já viviam nos chãos das escolas e das universidades. É, a gente sabe que é, esse belo projeto de educação republicana, democrática e inclusiva, né, legislações que se complementam com a legislação de educação inclusiva, com o Estatuto da Criança e da Adolescência, são legislações que são modelo no mundo, mas que a gente sabe que, para a população, essa escola não foi entregue. E a pandemia. Faz essa denúncia, finalmente, né? que essa escola, essa universidade não foram entregues. Problemas gravíssimos de acesso, problemas gravíssimos de acessibilidade, né? é, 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 que, que trazem o tempo todo a baila, uma palavra que tem sido muito falada por aí. E eu quero, então, pedir, por favor, a Mariana para passar os meus slides comigo, por favor. É, tem se dito muito que a pandemia é um exemplo de necropolítica. E, de fato, hoje, para aqueles que sabem matemática e uh, reconhecem com muita tristeza que a gente está a caminho de meio milhão de mortos oficiais, é, a caminho de 15 milhões de desempregados... É, a caminho de uma situação de desestruturação da economia e de tragédia educacional. A, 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 as pesquisas recentes têm mostrado que o impacto do que está acontecendo no nosso país hoje é um impacto geracional. Né? Então, precisaríamos pensar medidas de enfrentamento para uma década. É, e aí, muita gente tem falado né, de que então a gente está vivendo numa necropolítica e que o Bolsonaro é um necropolítico. É, é, não tem dúvida de que é, a gente está vivendo um momento muito peculiar né? e que, que eu, eu, como eu venho acompanhando esse movimento, tanto como testemunha na, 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 na Câmara, no Senado, no MEC, dentro da Amped, pelas representações que a gente faz, pelos fóruns do, do, do Brasil, nas escolas, mas, mas, mas a gente tem a gente sabe né, que a gente está vivendo uma situação de práticas políticas de ódio. Né? E, e, e de práticas culturais fascistas, uh, que têm cada vez mais tomado espaço no discurso da política. Né? e a questão da necropolítica é muito interessante, porque a gente tem que lembrar que o Brasil, tal qual o Congo Belga, né, o Brasil lá no século XVI e o Congo Belga no século XIX, são dois ótimos exemplos né, de necropolítica, não só pela sua atualidade, mas exatamente porque a necropolítica é um mapa que se desenha né, onde essa sociedade, por mais que cresça e enriqueça, ela vive de abismos permanentes, ela se desenha ela desenha um mapa, né, com linhas que o tempo todo jogam para o lado de lá do abismo, é, corpos, corpos, corpas que são descartáveis, né? É, Mbembe, que é um filósofo camaranês, é, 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 indica, né, que essa lógica do sacrifício sempre teve no coração do capitalismo. Então, a necropolítica é essa aliança é, é, bastante cruel. Né? É, é, é nefasta entre burocracia de Estado, capitalismo, colonialismo, patriarcado. Pode passar, Mariana, por favor? Que historicamente matou mais no nosso país os pobres, as crianças, as mulheres. Pode passar o slide? É, é, a, explorou sempre mais o trabalho feminino, uberizou o trabalho feminino. Então, quando a gente fala de uma escola. É, é, nesse modelo de, de homeschooling home híbrido a brasileira que a criança vai duas vezes por semana para a escola eu também estou dizendo que é essa mãe é, é, que vai ter que arcar com as consequências né e, e ter um trabalho uberizado porque não vai porque vai ter que cuidar da criança em casa ou pior né que essa criança vai ter que ser é, é, cuidada pelos irmãos mais novos o que é uma realidade histórica no nosso país <laughs> desculpa é, pode passar o slide? Então, a necropolítica é, é, é um mapa de permanências históricas. É, é, é um mapa desenhado pelo heteropatriarcado, pode passar a imagem, pelo colonialismo, pelo capitalismo e pelos negacionismos que vai gerar os epistemicídios, os assassinatos dos conhecimentos diferentes do conhecimento europeu branco e, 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 e masculino patriarcal, né? Mas também é, é dos genocídios. Pode passar por favor? Eu tirei essa foto em 2018 numa universidade no Brasil e ela a, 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 traz de modo muito triste essa associação cruel é, entre a, o racismo a, estrutural fundador da nossa sociedade e o nazismo né então pode passar o slide é, é, a, a necropolítica se alimenta historicamente dos genocídios Provocados pelo colonialismo, pelo capitalismo, pelo imperialismo, pelos deslocamentos, pelos sequestros. De populações inteiras, pela desestruturação de territórios, de sociedades, negação da religião, da cultura, negação da língua, mudança dos nomes, desumanização do outro. Então, pode bater, que ele aprende, pode morrer de trabalhar, é, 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 que to nos tornam herdeiros do, do, do mais longo, mais intenso, mais doméstico e Numericamente, mais significativo processo de escravização, de genocídio e de epistemicídio da história desse planeta. É, é, além do genocídio das populações uh, originais que aqui habitavam, quando resolveram dizer que aqui não tinha ninguém e dividir entre é, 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 alguns capitães que seriam donos de uma terra como se tivesse desocupada, é, é um movimento de racialização, de marginalização e que, como a gente sabe, nasce inclusive com bases religiosas e científicas. Pode passar? É, é... Esses genocídios é... eles aparecem hoje sob a forma, por exemplo, do número de mortos da Covid, que são três vezes maiores naqueles que não têm acesso ao ensino superior, mas também são maiores entre as populações negras, entre as populações periféricas. Pode passar nas escolas, os currículos eurocêntricos. É, é, vão praticar o assassinato desses conhecimentos de gênero, de idade, né, fazendo uma escola adultocêntrica, ou uma escola que considera que os velhos não sabem nada para a sociedade, uma escola que assassina historicamente os conhecimentos autóctones. Pode passar, mas que no momento que a gente vive né, esse, esse, essa necropolítica é a autorização do desejo da morte. De quem a gente não gosta. Pode passar? Eu assumo que esse tsunami. É, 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 me surpreendeu. É, eu vinha estudando as políticas de democratização da educação, né? Eu vinha estudando como nas escolas e nas universidades as classes populares iam cada vez mais tecendo seus saberes e trazendo novidade e riqueza para aquilo que era uma universidade que se dizia uh, universa, mas não era pluriversa, né? Uma universidade que estava no mundo, mas era esvaziada do mundo né e quando essa universidade começa a se encher do, de mundo ela é duramente atacada pode passar esse esse tsunami de ódio é, ele se alimenta das permanências autoritárias da da, da do, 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 das opressões estruturais, como o racismo e o patriarcado, e o capitalismo, mas também da institucionalização do fascismo, né? que, como diz o Jason Stanley, é um modo de funcionar político, em que o tempo todo a gente está dividindo a sociedade entre nós e eles, né? e para salvar o nós, eu tenho que assassinar o eles. Né? Isso é um, um, um movimento de desumanização, é uma fábrica incessante de ódio, é um movimento de anticoesão e se apoia de modo bastante relevante é, a. a num Estado democrático, que não é mais democrático, que é uma exceção, onde o direito não tem mais decidibilidade, a gente já não sabe mais o que é certo e o que é errado. Um exemplo de uma política cultural. É, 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 fascista nesse modelo de análise, é a escola sem partido, né? que se alimenta né? da, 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 da disputa escola-família, e ao invés de operar dentro do modelo do ECA, que escola-família, é, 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 toda a sociedade vivem, existem para garantir. Que a criança seja sujeito de direitos, o Escola Sem Partido usa essa oposição para invocar né, ser dono da criança, que a família volte a ser dona da criança. É, é, a política do nós e do eles uh, exige uma hierarquia de corpos que podem ser descartados antes de outros, e por isso exige a desumanização. E a gente viu uma imagem ficar muito popular em 2016. Pode passar o slide, que foi essa daí. É, e por pior presidente que alguém possa ser, circular essa imagem nos postos de gasolina é uh, tirar desta pessoa qualquer qualidade de humanidade. Pode passar ela como a gente né é avó de alguém né Marilena é, é é mãe de alguém ah então eu tento mostrar aí nesse breve nessa breve linha do tempo né? Como foi se consolidando isso que eu chamo de um tsunami uh, uh, sobre a educação brasileira e sobre toda a democracia brasileira? Se a gente pegar o campo da saúde, o campo da assistência, a gente vai ver que a, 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 a toda a Constituição Federal e todas as legislações e projetos relacionados a esse projeto de nação que é pactuado em 88, vai sendo, a, a Constituição vai sendo rasgada, né? esses projetos projetos vão sendo é, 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 desativados e progressivamente as secretarias fechadas e os conselheiros ah, ah, alterados e as participações populares cada vez mais reduzidas então quando eu pensei ah, ah, da gente conversar aqui hoje, é, eu que tô, tô terminando minha fala e eu queria terminar chamando a atenção exatamente disso. É muito importante que, rumo à CONAP 22, a nossa mensagem seja a mensagem a, a, deste seminário: construir a participação popular. É, é, rumo à CONAP 22, ou, ou para mudar o rumo do que a gente está vivendo. Do que a gente está sofrendo. É, pode passar? Por favor. É, então, a gente precisa defender a LDB no que ela ainda nos defende, valorizando a gestão democrática, valorizando a, a, as pessoas que trabalham na escola, valorizando a diversidade e com atenção à diferença e aos movimentos sociais. Pode passar, por favor? E é preciso encarar essa situação que a gente está vivendo, é, é, lembrando que alguns dos ataques que a gente sofre, eles não são ataques é, é, como parece, aos territórios e às pessoas. Né? É, eles vitimizam nos territórios as pessoas. São as professoras, os professores e ex-professores é, e estudantes que são vulnerabilizados é, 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 e a, Pessoalmente oprimidos, agredidos e violentados nos seus cotidianos escolares, com o que faz o movimento Escola Sem Partido, a cada perda que eles têm no STF, né, então a gente ganha uh, contra a escola sem partido no STF e imediatamente eles ameaçam, fazem ameaças no Twitter e, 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 e ameaçam professores e abrem processos contra professores uh, uh, nos seus territórios. É Preciso que a gente esteja atento a essa situação, né, e para estar atento a essa situação, nada melhor do que trazer alguém que vem sendo vitimizado individualmente como pessoa, como pensador dentro do seu território, né? Mas que não é a ele que querem atacar, né? É a um projeto de Brasil em que as classes trabalhadoras têm lugar. Então, vamos lá. É, para a gente caminhar para o sul. Né? Tirar o norte do centro, tirar o pensamento europeu do centro dos nossos currículos, e tirar os homens brancos e as elites do centro das nossas políticas econômicas e educacionais. Né? E valorizar os movimentos sociais que, com sua solidariedade, têm salvado milhares e que não dirá milhões de pessoas da situação de, de negligência criminosa que o governo federal é, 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 tem impingido. No enfrentamento da pandemia, a gente vai ler. Um pouco do que o Paulo Freire diz é, para tentar pensar um pouco isso aí. É uma das últimas obras do Paulo Freire, é, e ele diz assim: Eu nunca entendi, já, já respondendo às pessoas que estavam o acusando certamente, né? eu nunca entendi que as classes sociais, a luta entre elas, pudessem explicar tudo, até a cor das nuvens numa terça-feira à tardinha. Daí que jamais tenha dito que a luta de classe no mundo moderno era ou é o motor da história. Mas, por outro lado, ainda hoje, e possivelmente por muito tempo, não é possível entender a história sem as classes sociais e sem seus interesses em choque. O enfrentamento da pandemia, a defesa da educação pública e popular, vai exigir de nós esse compromisso com a educação popular e para as classes trabalhadoras. Com a retomada de um país para as classes trabalhadoras. Então, é, é, eu acho que é, é, é pensando né, é, no lema da CONAP é, de 2022. Que é educação pública e popular se constrói com democracia e participação social, nenhum direito a menos, em defesa do legado de Paulo Freire. Que a gente aqui, que eu tento dar a minha contribuição inicial para essa conversa dessa noite, acho que vamos aprender muito, pensar muito. Eu quero, por favor, meu último slide na tela, é, que propositadamente é a nossa premissa, é, é, que para chamar para a CONAP de 22, é importante, importante a gente lembrar o que foi pactuado. Aí, em Belo Horizonte, eu estava do lado da análise é, é, quando a gente fez o último é, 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 plenário, a última plenária da, da, da CONAP de 2018, né? e a gente aprovou esse texto, que é muito forte e diz assim, a escola não é uma instituição pronta e acabada, pois a democracia... Só existe quando for democraticamente construída sob a perspectiva do respeito aos direitos humanos e o diálogo com os movimentos sociais. Para isso, a autonomia de cada escola é fundamento desse processo de democratização, que requer, portanto, o esvaziamento de políticas educacionais padronizadoras em qualquer sentido ou esfera pedagógica. Assim, a educação pública democrática é. Necessariamente para todas as pessoas cidadãs e por isso é popular, gratuita, laica, inclusiva, de qualidade social e se contrapõe a todas as formas de preconceito sendo antirracista, antimachista, antissexista, antimisógena, antixenófoba, anti-LGBT e mais fóbica, anti e assim contribuindo para a superação de toda e qualquer forma de discriminação é com esse texto pactuado na CONAP de 2018 que eu então é, é, faço minha contribuição inicial para essa conversa e já convido a todas, todos e todos para estarem conosco na CONAP de 2022 no Rio Grande do Norte de 10 a 12 de junho é... E, e, e em defesa da educação pública democrática, de qualidade social e com gestão democrática, participação popular. Muito obrigada.